Nesse final de semana, uma chuva de meteoros vai ser visível de todo o Brasil. A chuva de meteoros Leônidas. E chuva de meteoros acontece quando a Terra atravessa detritos deixados por algum cometa. Nesse caso do cometa periódico Tempeltano, com uma órbita em torno do Sol de aproximadamente 33 anos. A Leônidas vai ter o seu pico do dia 17 para o dia 18, ou seja, de sexta para sábado, a partir das 2 até as 5 da madrugada, ou cerca de até 10 meteoros por hora. E como eu disse, ela vai poder ser vista de todo o Brasil, se o clima dá uma colaborada também, né? E pra observar a Leônidas não é preciso de telescópio, binóculo, nem nada do tipo. É só ir pro céu e já era. E pra encontrar ela no céu, basta olhar pra constelação de Leão, já que boa parte dos meteoros irão irradiar dessa parte do céu. Inclusive é daí que vem o nome Leônidas. Bom, e pra saber a localização exata da constelação na sua região, use alguns apps ou sites de observação do céu. E se possível, vá pra algum lugar com o mínimo de poluição luminosa, ou seja, longe das cidades.